Remix, remix, juvenile, skip. Como é que é, pessoal? Daqui fala Subscribe e seja vindo a mais um vídeo. Desta vez trago aqui um jogo que era muito jogado antigamente, que era para a maior parte das pessoas era um vício, Flappy Bird. Provavelmente todos vocês conhecem este jogo. Eu por acaso encontrei na net. Se vocês quiserem jogar este jogo, vou deixar o link na descrição. Pô, já perdemos. Tanto vou deixar o link desta aplicação do Flappy Bird, como vou deixar o link do canal do meu colega Supreme Boy. Ok. Eu já não estava habituado a jogar isto. Instalei isto mesmo agora. Ok, já perdi. Está a correr mal as coisas hoje. O que é isto? Sai daqui. E agora está a correr bem. Bom, pessoal, eu era para trazer um desafio hoje, mas como não tinha a canela para fazer o desafio, tenho que ficar para a próxima. Ok, está a voltar a aparecer. O desafio ficará para a próxima. Ok, está a correr muito mal hoje. Ainda tenho que me habituar melhor a este jogo, senão eu estou lixado. No desafio que eu vou fazer vai ter a participação do Supreme Boy. É um dos que me vai ajudar na realização do vídeo. Provavelmente também eu vou ajudar em vários vídeos dele. Está sempre a aparecer. Desculpem lá, mas isto não passa, esta constipação não passa. Acho que cada vez está a pior. Não faço nada, não consigo fazer mais de 18. Fiz a primeira vez, mas não consegui mais. Está cada vez pior. Até me habituar a este jogo. Quando me habituar, posso fazer muito mais. Tentar pelo menos chegar aos 20. Chegamos aos 5 e perdemos.
neste vídeo vamos bater a meta de pelo menos 5 likes. Pelo menos 5 likes. Está aqui a aparecer outra vez. Pelo menos 5 likes. Para eu ver que vocês estão a gostar dos vídeos. E vão deixando nos comentários jogos, desafios. E entre outras coisas para trazer ao canal, coisas que vocês queiram ver, reações, qualquer tipo de vídeo, jogos, esse tipo de coisas. Ok, isto agora ficou preto. Oh, boa, lá está aquela coisa outra vez. Isto agora não para de aparecer, não sei porquê. Vamos ignorar. Vamos nos focar aqui no nosso vídeo. Ok, está aqui a dizer que o telemóvel está sem espaço. Mas deve estar maluco. Mas pronto. Bom pessoal, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que gostem, like, favoritem, comentem. E até à próxima. Fiquem bem.